E aí, já pensou em ganhar muito dinheiro com um canal de corte igual esse daqui que você está assistindo? No primeiro link da descrição temos um aulão para você que quer começar um canal de cortes e faturar muito aqui na internet. Também teremos planilhas que irão te ajudar na hora de organizar a produção do seu canal. Tá esperando o quê? Bill, seu nome é Bill mesmo? Não. É apelido? Bill é apelido. Vou explicar a história do Bill. Ah, tá. Meu nome é Arcrebiano de Araújo Silva. Ah, mano, os caras estavam escrevendo Arcrebiano. Eu não tava entendendo nada. Agora eu tô entendendo. Achei que tava errado lá no eu também achei também. Rapaz, não. É Arcrebiano mesmo. Qual é difícil, a explicação, né, pra esse nome? Cara, tem uma explicação. Tem até um vídeo que quando eu saí do Big Brother, a galera foi procurar saber o porquê do nome. A minha mãe explicou também. Ah, é? Saiu até na Ana Maria Braga também, esses aí tem um vídeo que eu não consigo te falar aqui agora como é que é esse vídeo. Mas eu vou tentar resumir. Tá. Minha mãe queria um nome em cima de um médico, se eu não me engano, entendeu? Que existia, entendeu? Só que aí meu pai errou esse nome. Meu pai não... Ah, não foi o nome que ela... Sua mãe mandou, é esse nome pra registrar. É esse nome pra registrar, meu pai ia registrar, entendeu? Meu nome era pra ser Clebiano, cara. Ah, de Clebiano pra Arcrebiano. Isso, era pra ser Clebiano. Aí, de repente, o cara também lá do... É toda uma história bem confusa, o cartório também errou a letra. Aí bagunçou tudo. O nome do médico, se não me engano, era Arclébio, alguma coisa assim. Arclébio, não sei o que, Arclébio. Acho que era Arclébio, não sei. Não lembro agora como é que foi isso. Muita gente me pergunta e eu nem procurei saber qual que foi o motivo do meu nome. Nem procurei saber. Mas você é o único com esse nome? Cara, eu acho que eu sou o único. Eu acho que eu sou o único. Pra conseguir... Eu acho que eu sou, não sei, né? Pelo amor de Deus, tomara que seja o único. Não coloque esse nome nos seus filhos futuros agora, por favor. Coloca Bill, mas não coloca... Bill, mas não coloca Arcrebiano, coitado do seu filho. Passar essa maldição pra frente. Não, pelo amor de Deus, deixa só aqui, porque não, esse nome é complicado e é difícil. E eu sou o primeiro da chamada. E é difícil de falar mesmo. É difícil. Arcrebiano. Arcrebiano. E o que te chamavam quando você era moleque? Chamava de Bill, porque... Ah, nunca? Não, chamava porque é o seguinte, tinha um brother meu que achava muito difícil. Muito difícil o meu nome, entendeu? Cara, eu vou te chamar de Bill, que eu não consigo chamar você de sono, não. Aí pegou. Tipo, Bill. Pensei que chamava de Acre. Não. Aí chamou de Bill. Aí pegou. Aí pegou. Falei, tudo bem, pode chamar, mano. Tamo junto. Aí pegou até hoje. Eu gostei. Aí virou todas as minhas redes sociais, virou Bill. Bill. Até desde a época do Flogão. Flogão, olha só, hein? Foi buscar lá longe. Eu acho que tem até hoje. É Bill Summer, Flogão. Caramba, velho. Flogão, mano. Flogão, mano. Como a gente tá velho, hein, cara? Flogão, velho. É louco, mano. E aí, já pensou em ganhar muito dinheiro com um canal de corte igual esse daqui que você tá assistindo? No primeiro link da descrição temos um aulão para você que quer começar um canal de cortes e faturar muito aqui na internet. Também teremos planilhas que irão te ajudar na hora de organizar a produção do seu canal. Tá esperando o quê?